Olá, muito boa noite, muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma terça-feira abençoada, mais uma terça-feira de live. Todas as terças-feiras às 18h30. estamos aqui no LinkedIn e no YouTube. Para você que ainda não acompanha o canal, ainda não segue, faz isso. Segue nosso canal, acompanha, deixa sua curtida, compartilha para alguém que fizer sentido. Estamos aqui mais uma terça-feira abençoada, uma terça-feira incrível. Com mais um tema extremamente importante para a nossa carreira, para a nossa vida pessoal, para relacionamentos, sempre faz muito sentido para mim e acredito que para vocês também. Obrigado por estarem aqui, a vocês que vão assistir agora, vocês que estão assistindo depois que esse evento aconteceu ao vivo, meu, que faça sentido, que você possa compartilhar e que a gente já consiga hoje mesmo aplicar na nossa rotina, no nosso dia a dia, algo que a gente aprendeu aqui. Eu não quero ficar com muitas delongas, não quero perder muito tempo. Como toda terça-feira a gente traz um profissional muito incrível, um expertise naquilo que ele faz, naquilo que ele fala, no assunto que ele domina, e eu não vou perder a oportunidade de trazer também hoje aqui um cara que, meu, é especialista no negócio. Nosso tema hoje é Social Selling, né? SSI, muita gente não conhece ainda o que é o SSI, né, no LinkedIn. E a gente vai falar bastante disso, vai desmistificar algumas coisas acerca disso. Ele é especialista pioneiro em Social Selling no Brasil. Autor do livro Social Selling, quarta edição. Treinador aprovado pelo próprio LinkedIn, tá? Para soluções de vendas no Sales Navigator. Mais de 6.100 clientes, somando quase um bilhão de reais faturados. Uma soma gigantesca, um cara que conhece muito. Trabalha diretamente com profissionais e equipes de venda através dos treinamentos de mentoria. E esse cara é o Felipe Matheus. Vem para cá, muito boa noite, seja bem-vindo! Boa, boa... Boa noite pessoal, boa noite Thiagão, tudo bem? Tudo certo? Beleza, legal Cara, chegar legal. aqui, espero que a gente consiga agregar bastante aí com a turma. Legal, obrigado por você ter aceito o convite e estar com a gente. A gente tentou algumas vezes, né Fê? Isso aí, o pessoal pode achar que é mentira, ah, isso aí é conversa do Thiago no canal para valorizar aí a audiência. Não, gente, foi difícil. Felipe, graças ao bom Deus, ele tem uma agenda muito acirrada, tem um trabalho muito muito difundido aí no LinkedIn, profissionais, equipes de venda, isso é muito bacana. E hoje ele está para contribuir com a gente aqui no canal e eu espero aprender muito e assim como eu, você também possa aprender, certo? Fê, fala um pouquinho sobre você, uma pincelada rápida sobre o Felipe Matheus para gente, que eu tenho uma porção de perguntas e dúvidas para tirar contigo. Show muito bom. Bom, meu nome é Felipe Mateus. Para quem ainda não me conhece, eu sou autor desse livro aqui. Sou social selling. Sou pioneiro nesse tema aqui no Brasil. Eu basicamente tinha uma agência, precisava vender, pegava o telefone o dia inteiro, mandava e-mail o dia inteiro, e acabei descobrindo que tinha um jeito mais fácil de chegar diretamente nos clientes. Isso veio a chamar social selling, que é justamente usar as redes sociais como ferramenta de vendas para chegar diretamente nos clientes, para criar relacionamento. Para vender, né? não é sobre ser melhores amigos, né? é conectar realmente para criar negócios de valor. Então a gente começa principalmente a falar de LinkedIn, que é a maior rede social profissional do mundo, para B2B, né? principalmente B2B, mas também tem muitas outras vertentes que você consegue desbloquear por lá. Mas que social selling também é aplicado em várias outras plataformas. Então a gente acaba é, colocando bastante social selling como. É o lugar do LinkedIn, né? mas cabe em todas as plataformas que seu cliente potencial esteja. Hoje a gente vai ficar fechado em SSI, que basicamente é um tema que está dentro do LinkedIn, do universo de LinkedIn, né? o Social Selling Index, que nada mais é do que um score né? de 0 a 100, parecendo do Serasa. Né? Esse sim, assim como do Serasa, você quer que, se, que esteja lá em cima, que é um score de 0 a 100 que define o quanto você é, aplica o tal do Social Selling na plataforma. Então eu vou quebrar alguns mitos aqui sobre isso. Até quando eu era muito novo, como treinador, já tinha o, o, o SSI, né? Começou ali por volta de 2014, 2015, junto com o Seios Navigator, né? O SSI ele já é uma coisa que está sempre junto é, do Navigator, e aí eu vou falar também sobre isso. Mas no final das contas, o grande ponto aqui é que o SSI, para quem tem um perfil no LinkedIn hoje, ele é mega importante, mesmo para você que segue no LinkedIn para ter um perfil, para ter um emprego, para ter uma carreira, para estar posicionado é, na rede. E para você que também que vende, né? principalmente para você que quer gerar negócios através do LinkedIn. Então, sem dúvida, eu vou levar o papo para sempre os dois lados, né? Porque o SS, ele vai te ajudar de qualquer forma em algum dos dois caminhos. Muito bacana, Fê. Obrigado. Uh, vocês tiverem alguma dúvida, alguma coisa, podem deixar aqui a pergunta. Podem deixar a pergunta também depois que a gente consegue responder. O Felipe está sempre online aí no LinkedIn. É uma ferramenta de trabalho, realmente funciona e funciona muito. Você já começou falando um pouquinho sobre o social selling. É, eu queria saber um pouquinho, assim, na verdade, explicar exatamente o que é, o que esse cara é no LinkedIn. Você falou, basicamente, né, que é a questão do score. Fê, vou abrir aqui, não sei se deveria, não sei se isso é feio, mas o meu SSI hoje é 72. Tá muito ruim. Muito bom hoje a gente já eu, hoje até para quem está mais experiente no SSI já consegue entender que tipo de usuário que é né até nos começos dos treinamentos né de equipes de vendas eu pergunto vamos ver com quem que eu estou falando pede o SSI né eu já tive equipes que não eu tenho um SSI alto e aí que tipo de resultado você gera não é porque o SSI ele é uma métrica quantitativa ele não é Sim. qualitativa né se você colocar por exemplo posts é, com ABC escrever no seu perfil preencher tudo inclusive tem um artigo que eu escrevi que eu revelo os ingredientes totais da fórmula do SSI. Se Uau. chama, é só procurar no Google depois, revelados os ingredientes da fórmula do SSI. Vocês vão encontrar uma fonte que tem em detalhes exatamente o que você faz para aumentar o tal do SSI. Então, para você aumentar esse score, você vai perceber que normalmente um, você começa muito baixo, menos de 10, às vezes nem calcula. E aí você vai fazendo algumas ações né, em quatro pilares, que é o SSI. Né? Estabelecer marca pessoal, encontrar as pessoas certas, é, engajar, oferecer insights e estabelecer relacionamentos. Cada pilar tem atividades, todas essas atividades te favorecem em termos de marca pessoal, ou seja, você aparece e você aparece para alguém, você aparece para um cliente potencial ou para alguém que pode é, ser alguém pode te dar uma oportunidade. Então, no final, o SS ele é quantitativo, mas se você traduzir as atividades que você faz para subir ele. Você vai gerar algum tipo de resultado real. Eu até brinco, né? tem pessoal que fica tão apegado ao SSI, ele é muito importante. Mas no final, principalmente para quem vende, o número mais importante continua sendo saldo disponível para saque. Esse é um número que está todo mundo sempre de olho, principalmente em Sim. vendas. Então, não tem como também você chegar com um saldo legal né, na conta se você também não gera é, atividade para isso, né? Se você não movimenta. Então, é um baita indicador. É o um único, inclusive, que você vai conseguir medir o quanto que você tem sido ativo ou ativa dentro do LinkedIn, da maior rede social profissional do mundo, 66 milhões de usuários só no Brasil. Quer dizer, como é que você se comporta meio a, aos seus pares, né? Porque tem o seu concorrente lá, tem alguém que tem o mesmo perfil que o seu, que vai concorrer para a mesma vaga que a sua, ou alguém que vai concorrer com o mesmo cliente que o seu. Então, o quanto que você se destaca com isso, né? Então, esse assim, sem dúvida, ele é uma métrica... É, que vai te ajudar a pautar ali as suas atividades, mas que também vão te ajudar a entender outras que vêm depois, que são métricas ainda mais importantes de negócios, né? Felipe, como que você se tornou pioneiro nesse no SSI, cara, aí no Brasil? Como que foi? Como que foi essa sacada aí? Você falou um pouco da agência, da necessidade de fazer, mas como que você se tornou pioneiro aí que hoje você referência nisso? Show. Olha, eu lembro até hoje, eu estava numa mesa, num apartamento e eu rodava uma agência, né? E aí eu estava buscando formas de facilitar essa prospecção. Porque o que o pessoal faz hoje para prospectar? É, vai para a mesa, o gerente fala: liga, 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 uma hora vai chegar em alguém, tenta falar, e aí vem spincelling, aí vem táticas, code call, code meio e ferramentas, e ferramentas, e ferramentas. E no final, o que hoje faz mais diferença é a estratégia. A estratégia continua sendo a melhor ferramenta e aí você acaba entrando muitas coisas, muitas ferramentas, muitos machados, né, para você cortar uma árvore que você não tem técnica. Então o social sale, ele veio para mim como uma maneira de é, transformar o meu resultado individual. Eu estava olhando só para o meu resultado, para a minha agência, e aí eu acabei descobrindo que tinha um jeito novo de fazer, que era chegar direto no, no decisor. Na época não tinha nem 15 milhões de usuários no Brasil, então era ainda mais fácil você usar o linkedin para conectar com alguém. É claro que é, era uma rede muito nova, inclusive não tinha nem português ainda, né? então você acabava tendo que é, escrever em português, no perfil inglês, para você conseguir interagir. Então tinha várias coisas que você ia quebrando ao longo do tempo. Então o próprio LinkedIn veio evoluindo junto, né? foi um dos maiores é, evangelizadores de social selling no mundo. Teve uma grande onda, que a gente fala em 2014, uma grande onda mundial de social selling. É, ninguém chamava assim, foi uma palavra que apenas surgiu o né, Wikipedia falar que foi o Edel, é, é, Edel Shining. esse cara, na verdade, até tentei conversar com ele uma vez, ele, é, cunharam para ele, né, e aí ele acabou assinando também como um cara que pegou o termo, que cunhou o termo, né, mas eu acho, que veio, eu acho que isso veio de uma buzzword, eu acho que alguém brincou, deve ter vindo, aquela coisa que surge, né, e ninguém sabe de onde veio. Acabou sendo uma palavra que definiu essa coisa de usar redes sociais, conectar direto com o decisor, o que eu acho que já existia há muitos anos, né, é, mesmo sem ninguém saber o tal do nome, porque muita gente já conectava é, no Orkut com alguém, tentava pedir contatos, é, ou, em, ou no Facebook, né? já existia isso há um bom tempo, mas no final das contas, é, com o termo e com mais métodos, com mais táticas é, no molho, né? ficou mais profissional ainda, então essa onda do pioneirismo nada mais veio do que uma necessidade que eu tinha, e aí quando eu percebi, olhei para a esquerda, olhei para a direita, ninguém estava falando, Aí eu criei um blog, eu já com cabeça de marketing, né? Eu que vim Sim. de engenharia, de engenharia, que troquei de cadeira, fui para marketing, eu comecei a perceber que isso seria um novo normal, né? Quando eu percebi que, pô, se eu tô usando telefone a é torto e direito, se eu mando e-mail a é torto e direito, na época até comprava lista hoje que com LGPD é impossível, né, se fazer isso. E aí eu acabei entendendo que dava para desbravar isso como especialista, porque não tinha ninguém no terreno. Tinha alguns especialistas no e eu pensei bom vou consumir tudo dos especialistas vou aplicar aqui no Brasil o que funcionar eu jogo num treinamento o que não funcionar eu descarto tanto que todas as anotações que eu fazia testes e erro foram para a primeira versão desse livro aqui porque o livro social selling na verdade se chamava venda social eu tentei emplacar em português e aí numa conversa dentro do LinkedIn ficou definido Felipe vamos chamar de social selling porque já tinha muitos termos que estavam sendo usados né cold call Ninguém nunca falou só ligação fria, o pessoal falava cold Call mesmo, então é, foi uma nomenclatura que falei, ah, dá pra usar. E aí, no final, a gente começou a falar de social selling na segunda, terceira edição, eu já comecei a lançar como social selling, e aí eu comecei a expandir para vários outros lugares também, né? Comecei a olhar também para a linha de Instagram, Facebook. Uhum. Porque no final até entendi que social selling é ainda mais antigo que a internet, porque no final das contas a gente tem, sempre tem tá alguma rede, né? A gente sempre vai endossar alguém, a gente sempre vai abrir relacionamentos para fazer negócios, né? principalmente para quem vende tickets altos, né? para quem vende coisas muito caras. Normalmente você vai ter que criar um relacionamento para vender, porque ninguém é, paga 10 mil, 100 mil assim do nada. Né? Você realmente precisa entender é, com quem você está falando, você compra quem está vendendo e compra a solução, compra a empresa junto. Né? Então é uma construção que. No seu Selling, está muito mais baseado em você do que da própria empresa, né? É a nossa marca pessoal que sempre fica é, à frente. E para quem é de carreira, tá segue, eu uso o LinkedIn como um currículo, né? Para se posicionar em carreira, é, você também tem uma marca pessoal, né? Ou você está cuidando dela, ou não está. Eu brinco que o LinkedIn é o seguinte: o único momento que você tem que deletar o seu perfil é quando você não está trabalhando ele. Porque no final das contas, o seu perfil, ele está fazendo o seu filme ou está queimando ele. Então, se tiver neutro, ok, mas talvez não esteja bem alinhado com aquilo que faz sentido para você hoje. Então, é o único motivo para deletar um, um, um LinkedIn, né? Deletar o seu perfil hoje. É você é quando você não tem uma estratégia sólida ou quando o seu perfil está queimando o seu, é, seu filme, né? De alguma maneira, não está vendendo você do, da melhor maneira possível. Então, é uma construção que a gente ajuda. E o SSI é muito pautado nesses. Nesses pilares, né? Que te ajuda a construir perfil, encontrar as pessoas certas e te manter ativo também na plataforma. Ô Fê, você comentou sobre o livro aí, e é bem interessante. Eu até deixei um link aqui, ó. Já tem um QR Code aqui no cantinho da tela que as pessoas podem escanear e vai direto para a compra do livro, que é um livro muito interessante. Você mencionou, é, fala um pouquinho sobre o conteúdo desse livro. A gente sabe, né? Social sharing, mas assim, é, o que, que você fala? Você, você trata ali nos pontos, só para deixar aí com gostinho aí da, da galera comprar aí para poder aprender um pouco mais. O que, que você trata nesse livro? Show. Bom, basicamente é um livro que vem com muita experiência, né? Ele já está na quarta edição. O que eu coloquei aqui dentro foi basicamente o conceito para você dar os primeiros passos e gerar os primeiros resultados. Você aprende tanto a rodar social selling. No LinkedIn, no Facebook, no Instagram, no X, né, que é o, o antigo Twitter, e no WhatsApp. Então, basicamente, são estratégias que você consegue rodar em cada uma dessas plataformas, sure. principalmente no LinkedIn, se você vende para em outras empresas, ou se você vende para profissionais, ou seja, você vende algo que ajude profissionais a alcançar algum tipo de objetivo. Então, o que está dentro do livro, basicamente, a primeira parte é conceito, tem muita história de vendas aqui, oh, para chegar nessa quarta edição. Eu estudei décadas e décadas e décadas e fui Legal. esmiuçando vendas, acabei entendendo que tem método de vendas até 3 mil, 6 mil anos antes de Cristo, né? Então, tem muita coisa que eu fiz, principalmente no primeiro, na primeira parte desse livro, que é de trazer essas eras das vendas, né? É, tem uma era que eu gosto muito, que foi ali a partir de Dale Carnegie, que, para quem não sabe, mas já ouviu falar do livro, é Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas, é um Sim. livro de cabeceira para um vendedor, né? Ele é um livro que o Dale Carnegie ele é um cara que transformou basicamente o, o jeito que se fazia vendas, né? O pessoal vendia muito por persuasão e o Dale Carnegie trouxe bastante a ideia de você se relacionar, né? De conversar, de interagir. Então foi um marco em vendas. Aí a gente tem vários outros métodos que hoje até alguns mais antigos são usados até hoje, né? A gente vê bastante métodos de abordagem como o Spin Selling que é usado desde 95, né? Quando foi a última edição. Então você tem muita coisa que ainda funciona, só que eu acho que é igual aquele bonequinho russo, né? Ele vai, um método engole o outro, vai ficando mais completo, sim, sim. porque até hoje se fala em AIDA e tudo, mas é um, era um método de vendas, muita gente não sabe, mas era um método de vendas puro, só se usava AIDA, atenção, interesse, desejo, ação, para desbloquear os clientes para uma conversa. E aí eu acho que social selling, ele traz tudo isso, foi acumulando tudo isso para um ambiente de rede social, porque. Dificilmente hoje você fala com o decisor no telefone, né? A frio, pelo menos, você não sai ligando a torto direito e fala com o CEO da Renner, né? Você não chega a comprar uma lista, até porque é proibido por LGPD, mas você não consegue o e-mail direto de um CEO. E mesmo que quando você obtém de alguma maneira, você manda o um e-mail, você não tem a atenção dele, né? E essa construção hoje é muito mais facilitada com redes sociais, porque cada um está em pelo menos uma e usa muito bem. Hoje, o CEO da Renner, sim, ele está no LinkedIn. E é um, ele está um passo, a dois, três cliques de você conversar com ele. O grande ponto é se ele vai te dar atenção. Eu brinco, né? Não é mais um desafio encontrar os clientes. O desafio hoje é fazer com que eles respondam. É fazer com que ele preste atenção, porque, principalmente, decisores, né? eles estão sempre ocupados, eles estão sempre pensando em algo. Os maiores problemas da empresa estão na mesa de um decisor. Estou falando Sim. decisor, pode ser o CEO, pode ser o diretor executivo, pode ser um diretor de área, né? um diretor de marketing, de operações, alguém que. Poderia decidir por seu produto ou seu serviço, né? Então a gente acaba percebendo que é, esse jogo de rede social ele ajuda a abrir a porta. Não que você vai fazer um negócio, é, raramente alguém vai fechar um negócio de alto ticket, né? Vai pagar algo, assinar um contrato que conversou só no LinkedIn. Provavelmente o LinkedIn ele é o maior é, iniciador das conversas que, que vão, vão para mesa de reunião, vão para o telefone, vão para lugares. Que não são frios, são lugares que, partindo do LinkedIn, eles já têm um contexto e aí você consegue desenvolver relacionamentos sólidos, né? Eu estou falando isso de vendas, mas daqui a pouco também. Carreira. Você abre conversas e muita gente só pensa em LinkedIn quando vai buscar é. uma recolocação no mercado, quando ela poderia ter criado uma marca pessoal, ter criado uma referência como um especialista, ou como alguém muito bom numa área específica, e construído isso de forma que ela sempre tenha oportunidade no mercado, que ela possa escolher onde ela quer trabalhar, que ela possa ter os melhores cargos e posições. Então, a gente tem que cuidar da nossa marca pessoal. Porque é engraçado, tem um monte de advogados. Quantos advogados hoje no Brasil, eles não cuidam? Por exemplo, vou pegar um exemplo que a maioria deve conhecer. Quantos advogados hoje não devem cuidar de defesa de consumidor? Não entende, né? E quantos são o Celso Russomano? Entende? É, é uma, são referências que você cria pelo fato de você aparecer e você compartilhar. Você não precisa estar na televisão hoje, né? Hoje você só precisa estar perto dos melhores clientes potenciais ou perto da rede que pode falar o seu nome. A gente não precisa ser famoso para o mundo inteiro, só para quem conhece a gente. Se eu tenho 100 pessoas na minha rede, são 100 clientes potenciais, eu prefiro ter essas 100 pessoas do que ter 10 mil aleatórias, porque eu sei que estas 100 tem potencial de compra porque o meu objetivo é vender com o LinkedIn. Mas se o meu sim. objetivo fosse de carreira, ao invés de ter 10 mil seguidores, eu preferia ter 100 decisores, 100 recrutadores, 100 diretores de empresas que eu gostaria de trabalhar, de empresas que podem me pagar mais, de empresas que eu posso contar em algum momento na carreira. Então, é sobre qualidade, e sim, quantidade com qualidade, sem dúvidas, é, é sensacional. Mas tem que começar com qualidade, né? E aí o pessoal acaba se enganando, às vezes, de conectar torto e direito, criar uma rede gigante, no final não vai colher muita coisa, porque você está crescendo de forma aleatória, né? E aí o pessoal esquece, às vezes, que, poxa, 100 pessoas é muita gente. Coloca 100 pessoas aí nessa sala aí, coloca é. 100 pessoas te pagando um valor específico, coloca 100 pessoas falando seu nome, tem muito mais força do que 10 mil pessoas sem atenção nenhuma, sem entender o que você faz, sem entender quem é você de verdade, né? Então é sobre se importar. E aí é onde a gente começa a colocar que o LinkedIn é o melhor repositório para isso, porque é onde a nossa imagem profissional está pautada. E a CSI está por trás disso. São as atividades que você faz lá que vão fazer você aparecer. Só ter um LinkedIn não salva ninguém, né? Só ter um LinkedIn, no final das contas, não ajuda ninguém. Você precisa ter atividade, precisa aparecer, que não é visto, não é lembrado. E essa construção está muito por trás do, das métricas aqui do, do LinkedIn. Ô, me passa para gente umas dicas ou algumas estratégias chaves aí que constam nesse livro uh, que pode deixar melhor o SSI aí do profissional aí do, de Sim. quem está nos ouvindo algumas dicas aí eu sei que tem bastante coisa mas alguma coisa que você já tem rápido em mente que é possível compartilhar com a gente como que é possível aí melhorar esse SSI legal bom esse SSI é o seguinte é, mesmo se você não vá seguir de forma ativa né como você poderia no LinkedIn tem uma coisa que precisa ficar organizada, que é o primeiro pilar, é estabelecer marca pessoal. Pelo menos isso, pessoal, você precisa ter um perfil bem alinhado. Perfil, ele começa basicamente tem quatro campos principais que vão passar uma primeira impressão para alguém que acessa, tá? Capa, foto, frase, aquele título que fica embaixo do seu nome. Muita gente acha que é o lugar que o LinkedIn preenche para você com cargo, o nome da empresa. Na verdade, é comum você ver o nome da empresa e o cargo e o nome da empresa de alguém embaixo do nome dela. Mas quem preenche isso automaticamente é o LinkedIn, por não ter nada para preencher. Porque é um Sim. lugar onde você precisa escrever, é um título profissional. Às vezes você tem marcos, você tem uma especialidade, é ali que você tem que colocar. Não é? O LinkedIn ele não vai entender que você é especialista só pelo fato de você ter escrito isso num sobre, né? Por exemplo. E você realmente precisa escrever, definir esse posicionamento. Então, a capa hoje ela complementa visualmente o seu perfil. Ela consegue trazer uma marca, uma frase, algo que tenha relação com o seu trabalho. A foto é crucial um perfil. Sem foto, ele é quatro vezes menos visualizado. Um perfil com foto, hoje, com uma foto profissional, passa uma impressão de competência, de agradabilidade, né, de liderança. Tudo isso, uma foto profissional. Então, vale investir numa foto muito boa, porque você pode trabalhar de pijama todos os dias. Mas é aquela foto que está causando a primeira impressão para o seu cliente potencial, para o seu possível contratante. Então você precisa entender que a sua foto hoje é a sua imagem única ali na frente. Como você estaria vestido, vestida, na, e estaria de frente para o melhor, a melhor oportunidade do ano? Então provavelmente é como você estaria e deve estar na sua foto de LinkedIn. Depois tem a, a sua frase logo abaixo do seu nome, que é uma frase que você precisa é, pensar com carinho, porque você pode destacar habilidades. Mas você também pode destacar alguma especialidade, algo que você é, tenha muita experiência e que queira se posicionar para os próximos cinco anos, né? Para fazer o seu nome. Porque as pessoas vão olhar o seu perfil e vão ficar com essa imagem, né? Sobre você. Então, o que você fala define o que você é. E aí, depois, o seu sobre e os seus destaques, né? São os campos principais para você olhar hoje. Porque o sobre é onde você pode escrever um pouco mais sobre você, sobre a sua empresa, sobre o que você entrega. E o, o, o seu. Destaque que fica logo abaixo do sobre é uma maneira que você tem de destacar PDFs, vídeos, links, publicações que foram muito bem, talvez ao longo do caminho. Que qualquer pessoa que possa te conhecer agora teria que ter acesso e faria a diferença. Então, esses são os campos principais de um perfil. Todos os demais são complementares. É claro que para quem quer uma vaga, para quem quer se posicionar no mercado, você precisa olhar também para o seu campo de experiência, né? E competências. Só que para quem está em vendas, esquece. Quem olha perfil até o final é o RH. Quem tá no LinkedIn para fazer negócios vai sempre ir até uma parte, tá? O que, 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 que é o LinkedIn, tá? O SSI hoje? Ele é um índice de 0 a 100, cada pilar conta de 0 a 25, né? Só que o SSI, a grande verdade é que por trás dele, ele foi criado para quem quer vender, exclusivamente. Para quem quer se posicionar no LinkedIn, a gente não vai vender um produto ou um serviço, a gente vende a gente, né? A gente vende nossa marca pessoal, para se recolocar. para Nós somos o produto, né? Quando a gente quer uma recolocação no mercado. Agora, quando a gente quer é, vender, a gente está vendendo um produto, uma solução. Então, uma parte o cliente compra você, a outra, ele compra o, o furo, né? Que a sua furadeira faz. Ele não compra. Ele compra, na verdade, a furadeira, mas ele está sempre de olho no resultado. Né? Então, o SSI, para quem não sabe, por trás do SSI tem um estudo, né? É um estudo com 2.286 pessoas. São vendedores de. Alta performance que foram estudados pelo LinkedIn e que são vendedores que o LinkedIn estudou para criar as ações, as atividades que eles faziam para ter resultado. E aí ele criou, basicamente por trás do SSI, na maquininha né, do SSI, é, essas, essas atividades. Nunca foram reveladas. Em 2017, quando estava na, na certificação global, eles colocaram na lousa. Eu obtive uma foto e revelei isso para o mercado. Então tem um artigo que é o Revelado Ingredientes da Fórmula do SSI. Pode procurar esse artigo no Google, no meu LinkedIn. É um artigo que tem basicamente todas as atividades em cada pilar que você tem que fazer para aumentar o SSI. Mas não foque em aumentar o SSI, foque no que atividade pode te gerar. Porque uma atividade boa no LinkedIn pode te gerar uma nova oportunidade de negócio, uma nova oportunidade de carreira, e aí baseado naquilo que você vai fazer. Depende do seu objetivo. Mas começa sempre no perfil foto, capa, é, frase. É um texto de sobre que fale bem ou sobre você ou sobre o seu produto, serviço e empresa, e um destaque que coloque alguns destaques, highlights da sua carreira. E aí você preenche, é claro, experiência se você vai se recolocar, e para quem é de vendas, não se preocupe com mais nada, porque é só ter aqui que um cliente potencial vai olhar. Nós somos egoístas por natureza, principalmente na hora da compra. Então eu provavelmente vou pensar é, como um decisor, se você está querendo vender para mim, eu provavelmente vou olhar o que, que você tem para mim e depois eu vou perguntar quanto. Né? Se eu entender o que é, eu já consigo perguntar quanto, mas eu preciso, preciso estar muito claro quando eu acessar o seu perfil o que você possivelmente quer oferecer para mim. Né? Então é uma construção que você começa desde o perfil. Prospecção: a gente fala de buscar os clientes certos, né? que é o segundo pilar do SSI. Você vai ver depois nesse artigo que eu revelei aqui, que ele tem muito a ver com quanto você usa a busca, né? com e sem os seus Navigator, que é uma ferramenta de vendas, uma ferramenta paga do LinkedIn quanto que você usa a busca para encontrar outros profissionais, né, na rede. Então você não fica parado, você vai buscar é, novas pessoas para conectar, né? Isso ajuda. Engajar oferecendo insights tem a ver o quanto você engaja em outros posts ou seus posts é, recebem engajamento, né? O quanto você marca as pessoas, o quanto elas reconhecem isso. E depois o último pilar é relacionamento, o quanto você conecta com VPs, com diretores, com conexões de, de alto nível, né? E que o quanto elas aceitam, o quanto você troca mensagens. Então é, por cima, são essas atividades que você vai aumentar o teu SSI, você vai aumentar a tua atividade na, no LinkedIn. Então, é aquilo, né? É, eu falei de conectar, de conversar, mas quem dá o contexto é você. Quem dá o contexto, quem... Porque no final, a gente está para gerar valor, né? E gerar valor é ser útil. Onde você pode ser útil para alguém? Na rede. E isso, com certeza, molda a sua marca pessoal, como as pessoas vão pensar e lembrar de você. tá? Então, essas são algumas das dicas. Você pode começar agora você vai perceber que o seu SS aumenta, ele atualiza de três a quatro dias para frente, né? não é imediato, então você faz hoje uma ação, ela curte efeito ali depois, é, para alguns uma semana depois, aqui eu percebi que de três a quatro dias ele já muda ali, então dá para acompanhar bem as suas métricas de atividade a partir daí. Fechou, é, realmente é, o Carlos colocou aqui, ó, Felipe da Show, cara, você é um perito nato no negócio, você conhece mesmo, mas isso é bacana, porque você buscou ter conhecimento para falar sobre o que você vai falar. Isso é extremamente importante. E assim como eu, Felipe, eu acredito que a nossa audiência aqui sente segurança naquilo que você passa, tá? Isso é muito importante, fica como feedback, cara. Isso é muito, isso é importantíssimo. Eu sou vendedor, eu tenho um time de vendas que eu trabalho, e assim, eu acho que primordial para o cliente é sentir segurança na informação que você está trazendo. Então, assim, a segurança faz o preço virar valor. Então não me importa mais para mim quanto custa. Eu tenho interesse em ter, eu tenho interesse em, em equipar minha equipe, em melhorar minha equipe. Fê, rapidinho, a questão de vendas, como que um time de vendas consegue... Qual que é o, o melhor indicador aí do SSI para um time de vendas? Balizar Bom, isso aí para saber aí, mensurar que se está dando certo, o que, que tá. Como que tá? Show, show. Olha só, você tinha até me perguntado no começo, e. O que eu entendo que o SSI hoje 50 é de um usuário comum ativo, tá? Normalmente ah. é um usuário que entra no LinkedIn, que responde, né? Que faz algumas ações. Normalmente um social seller, né? Alguém que está levando a sério, ele parte de 70. Por quê? Porque ele está fazendo atividades propositais. Você não só entra no LinkedIn, você está fazendo alguma coisa para te favorecer. E então algum dos quatro pilares do SSI está maior que os outros, inclusive. Você percebe isso? Que alguns estão no talo, outros estão maiores. É claro Sim. que tem um limite, tá? Você tem um limite até onde você consegue chegar, provavelmente 80, 80 e poucos, é, com a versão gratuita. Você vai ter que ir para um premium, vai ter que pagar os seus navigators para ir além. Mas é humanamente impossível manter um SSI alto. Na primeira era do SSI, né? Porque ele tem a segunda era agora, que tem é uma nova Sim. interface. Na Sim. primeira era, eu consegui bater 94. Ninguém do Brasil bateu. Dentro do próprio LinkedIn eu falei, ó, eu pago hoje a bebida se alguém tiver o um maior que o meu. E aí é difícil bater o e 94 só que por trás, os bastidores, poxa, é óbvio que eu sou um especialista, eu testo tudo para entregar mastigado para o meu cliente. Mas eu tive que fazer muitas ações que é impossível para um vendedor comum manter isso todos os dias. É impossível ele manter o um ICC muito alto, né, absurdo. Porque no final ele tem outras coisas para fazer, senão ele não. não pode e, você ficar... fala, e você fala de uma época que não tinha programação que tem hoje. o planejamento que eu consigo fazer de, de, de mídia, de lançar. Antigamente você tinha que vir na unha, né, Fê? Você Exato. tinha que realmente ali lançar mesmo as publicações que você queria na hora que você queria. Hoje eu consigo programar isso. Então, assim, mudou, Total. mas facilitou também, né? Sem dúvida. Então, hoje, se a gente olhar para a primeira era do SSI, é, você tem um jeito de, poxa, fazer. E aí, agora, na nova era do SSI, que ele mudou essa interface, inclusive, é, não sei se foi burburinho, mas lá de fora tem alguns especialistas que estavam conversando que dizem que o SSI vai acabar, vai vir uma outra coisa que vai substituir é, possivelmente o SSI para frente, porque ele deixou de ser tão efetivo. Porque o LinkedIn está de olho também na qualidade, ele é só a quantidade né, das coisas, principalmente nessa era, como você disse, de chat GPT, de inteligências artificiais, que criam várias coisas para você. E que você consegue, dentro do próprio LinkedIn, automatizar, agendando os posts, né? Então, o que vai sempre ser relevante é o valor que você gera, né, com esse conteúdo. Sim. Porque também ser raso e só colocar conteúdo, você pode até subir o CSI, SSI, mas e o resultado que você gera com esse claro. tipo de conteúdo, né? Exatamente. Então, é uma construção que a gente está sempre de olho para favorecer é, a nossa marca pessoal, favorecer nossa reputação, né? Se então, tem é um lugar que a gente está reunindo nossa reputação, sem dúvida no LinkedIn, que, né, que é a maior rede social profissional do mundo. Então, eu acho que os vendedores hoje eles precisam ter um SSI é, de pelo menos 70% para quem é intencional no LinkedIn, para quem realmente está fazendo alguma coisa. Tem que ter 70% e manter, porque é uma atividade sadia de você conectar todo dia, conversar com novos clientes todos os dias, né, de você é, compartilhar pedaços de conteúdo, nem que sejam é, produzidos por você, mas às vezes a empresa faz alguns pedaços de conteúdo que você pode trabalhar, colocar a sua opinião. Né, é uma construção que você. Que você se favorece dentro do processo, porque não é só o perfil é seu, né? No final você vai uhum. talvez para uma outra empresa, se está levando isso, é seu, né? Você só troca a camisa, né? Mas no final Sim. o profissional, a marca pessoal é sua, então é uma construção que vale muito a pena começar desde já, né? Então, todo vendedor que se preza ele tem um SSI a partir de 70 é, e que está olhando para o social selling, né? Está olhando para o LinkedIn como um catalisador de oportunidade de carreira ou de negócio. Então fica aí como um marco aí, uma régua, né, para você medir que 70 é ideal. E para quem é gerente, para quem é gestor, né, é muito bom pedir o SSI do pessoal semanalmente, porque se você está recebendo um treinamento, é, uma mentoria de social selling, você provavelmente pode pedir para o seu time o SSI deles e, e acompanhando semana a semana, quantitativamente se eles estão fazendo as coisas certas e no seu CRM se realmente está surgindo oportunidade de negócios, novos leads, reuniões a partir destas atividades. Não tem como ele ter resultado se ele tem um SSI baixo. É impossível. Porque ele não está fazendo nada e está tendo resultado. Então, é, é algo que está sempre relacionado, né? A atividade alta e que tipo de é, resultado ele está traduzindo dessa atividade no dia a dia, né? Show. Muito bacana. Fê, a gente tem... Você tem conteúdo aí para a gente ficar aí até umas três da manhã, mas a gente não vai poder fazer isso. Mas tem conteúdo aí bacana... De novo, eu quero te agradecer muito aí pela oportunidade de estar com a gente. Tem tenho, tenho o teu QR Code aqui do livro, é muito bacana. Eu vou comprar o meu. Queria ver contigo se eu consigo comprar e receber com dedicatória como que dá para fazer isso, porque é direto no teu site o link para comprar, né? Sim. Pode, pode mandar lá, eu vou mandar um para você. Eu, eu, eu mando daqui, direto daqui assino para você. Show. Show. Eu quero agradecer também ao pessoal que tá com a gente, aí, o Frank, a Tânia, o Alexandre, o Carlos, o Evandro. Gente, obrigado, obrigado a todos vocês que estão assistindo. Pessoal que vai ver depois, a gente vai lançar alguns cortes. É um tema muito relevante, muito importante. E é isso que você falou: é a régua e a métrica, 70 para lá. É, tinha um produtor musical na época que eu mexia com música, Fê, que ele dizia assim: Thiago, pior que lançar, pior que não lançar nada, um álbum, um disco, uma música nova, é lançar algo ruim. Então, assim realmente ele falava cara é, a pessoa tem um minuto para ouvir tua música e falar, cara que que música gostosa que letra meu legal pode deixar então assim que a gente possa realmente ter um perfil e ter um perfil relevante e fazer sentido para a rede poder compartilhar algo que vá trazer conhecimento né que vai trazer que vai entregar sempre algo e fazer essa troca saudável aí que o LinkedIn proporciona né de forma orgânica total total mas show de bola gente obrigado Felipe obrigado mais uma vez Deus continue te abençoando aí, te Sim. usando para fazer o melhor pelas empresas, pelos profissionais e que todo mundo possa subir aí o SSI com qualidade. Show, muito bom. Pessoal, obrigado até aqui, para quem acompanhou até aqui. Sem dúvidas, um, um papo muito legal. Eu sempre gosto de compartilhar, né? Para mim ficava até virar a noite aqui, Verdade. mas a agenda corre e vamos nessa. Para quem quiser conectar, Felipe Mateus com TH lá no LinkedIn, no Instagram. Pode seguir, pode me acompanhar, pode me chamar. Eu realmente converso, eu respondo todo mundo num a um. E, sem dúvidas, se tiver dúvida, pode me chamar e pedir também. Tamo junto. Valeu, Tiagão, pela oportunidade. Valeu. Obrigado, tá? Boa noite. Até terça Sim. que vem, às 18h30, estaremos juntos. Valeu, pessoal.